Roadstar apresenta o Alto Rádio AM/FM com Bluetooth RS2709BR. Com controle de graves, agudos, balanço nos canais dianteiros e traseiros, loudness e equalizador gráfico. Painel com 7 cores: verde, amarelo, azul, roxo, azul claro, branco, vermelho e o modo automático. Função mudo, sintonizador de rádio AM/FM PLL. Entrada auxiliar, SD card e USB. Leitor de arquivos MP3 e WMA com leitura de pastas. 4 saídas RCA e 4 canais de 50 watts RMS. Roadstar. Venha fazer bons negócios.